Galerinha do YouTube, nós estamos aqui, viemos aqui fazer uma visita aqui num local muito interessante, viu? É um orfanato abandonado, é onde vai ser gravado uma lenda aqui. Nós vamos fazer um vídeo de apresentação para vocês. Vocês vão conhecer um pouquinho. Para ter uma ideia, fica do lado do cemitério aqui. Mas é um lugar bem, parece cena de filme de suspense. É um orfanato abandonado. Aí nós vamos entrar agora e vamos mostrar para vocês. Vamos voltar outro dia para gravar de madrugada aqui uma lenda. Vamos fazer o Spirit Box aqui nesse orfanato. A gente vamos subir aqui para mostrar para vocês. Estamos chegando aqui no orfanato abandonado aqui. Muito grande o orfanato. Viemos aqui fazer uma visita para conhecer o local, né? Muita gente falou aqui desse local. Vários inscritos mandaram pra gente sugestões para vir aqui, e nós estamos aqui para gravar esse vídeo e apresentação para vocês. Chegando aqui. Aliás, orfanato, né? Aqui era uma espécie de igreja do orfanato. Pelo visto está abandonado há um bom tempo. É o orfanato, é o famoso orfanato aqui da região. Aqui é uma espécie de um altar. Aqui é uma espécie de altar, né? Vamos ver o que tem aqui do lado aqui. Muito interessante aqui, viu? Pelo visto, tá abandonado há um bom tempo. Aqui é a torre. Veja lá em cima como é, galera. Lá em cima é a torre, seria a torre, né? A torre da igreja. Eu acredito que do sino da igreja. Só que esse casarão, pelas informações que eu... Aliás, esse orfanato com a igreja, segundo as informações que nós temos, ele parou a construção por algum motivo, há muitos anos atrás, e não foi finalizado, e ficou abandonado o casarão. Aí tá bastante abandonado, né? Estamos aqui com a equipe. E hoje nós viemos fazer um vídeo só de apresentação. Só de apresentação. Mas vamos em outro dia aqui, outro dia de madrugada, para fazer uma gravação aqui de madrugada. Nós vamos entrar aqui. Aqui tem uma espécie de sótons. É muito interessante. É uma espécie de... É um sótão, uma entrada de sótão. Vamos entrar aqui para conhecer aqui embaixo. Vamos cair aqui, tá aqui completa, além do sobrenatural. Visitamos os lugares mais interessantes do YouTube, viu? Já tá ficando meio escuro aqui. Deixa eu ligar aqui o flash. Olha só, liguei aqui a iluminação. Você vê, ainda não é 5h25 da tarde. Mas aqui embaixo está bastante escuro já. É tipo um sótão que tem debaixo da igreja. Para que a gente não sabe, né? Que construiu. Esse aqui vai ser o local da nossa próxima lenda, né? Muito interessante.
interessante o local aqui. Deixa eu ver aqui, o que seria isso aqui, né? Isso aqui seria uma espécie de um altar, né? Aqui é só a igreja, né? Ainda falta o orfanato, que é do lado. A igreja já é assim, sinistra, imagina o orfanato. É muito interessante aqui, né? É umas construções, parece construção daqui, que não é daqui do nosso país, né? Fizeram aqui. Deixaram uns buracos aqui, a gente não sabe pra quê. Acho que é pra olhar alguma coisa, né? É isso, justamente. Muito interessante aqui a igreja. A igreja que não foi terminada, né? Começaram a fazer a igreja, mas não terminaram. E interessante que abaixo da igreja tem um sótão, esse sótão aqui que a gente tá. A gente não sabe qual o significado desse sótão. Pessoal, aqui é o sótão da igreja. Nós vamos subir de volta lá pra cima, lá pra igreja. E lá a gente vai pro orfanato, abandonado. Já deu pra sentir que aqui promete, viu? Pelo menos o clima aqui do lugar, da igreja, aqui é só a igreja, né? Vou mostrar pra vocês aqui agora. Aqui é a... O visual que a gente tem daqui. Muito bonito. Do lado direito aqui da igreja, a gente tem um cemitério. Aqui é o cemitério. Talvez, depois dessa lenda, a gente pode vir fazer uma lenda aqui do lado do cemitério, né? A gente vai olhar, ver as condições. Cemitério típico do interior. Igrejinha lá no fundo. Depois daqui da lenda que nós vamos gravar aqui do orfanato, podemos voltar aqui e fazer a lenda daqui do cemitério, né? A gente teve vários inscritos, falaram pra gente no direct, no Messenger, no WhatsApp, que várias pessoas relataram que aqui, nesse lugar aqui, né, nessa igreja e também no orfanato abandonado, já houve relatos de várias aparições, né? Então a gente vai vir aqui, além de sobrenatural, nós vamos investigar, fazer um trabalho de investigação e se a gente constatar que realmente existem essas aparições, existe algum espírito aqui, o pessoal do canal aí, nossos inscritos, vai ficar sabendo em primeira mão. Fiquem ligados aí no canal, dá o like aí no vídeo. Esse vídeo é só de apresentação. Nós vamos ter lendas novas todos os dias, aliás, toda semana, né? Todos os dias não dá, mas toda semana vamos ter lendas novas. E essa vai ser uma das nossas principais lendas, né? O local aqui é muito bonito, muito interessante. A construção parece ter sido feita por pessoas que não eram daqui, do nosso país, porque aparenta construções de outros países, né? E a informação que a gente teve é que, por algum motivo, essa obra foi parada no meio do caminho. E está até hoje, há vários anos aí, abandonado. E o pessoal que mora aqui vizinho, né? Aqui ao redor do orfanato, eles relatam que já viram várias coisas aqui, várias coisas sobrenaturais. Então, se é sobrenatural, o além do sobrenatural vem olhar. Ali é ali o orfanato. Seria o orfanato, né? Que hoje é abandonado. É ali que nós vamos agora mostrar para vocês onde vai ser nossa.
essa lenda aqui do orfanato abandonado. Então, vamos pra lá pra olhar. Vamos lá, galera. Vamos entrar aqui no orfanato abandonado. Vamos pedir licença. Se tiver algum espírito aí, viemos em paz. A gente vê de longe, essa aqui é pequena, mas é bem grande aqui. Infelizmente, um lugar bonito como esse pararam, né? A construção ficou aí abandonado. E aí, pessoal? Vamos entrar? Cadê a lanterna? Grande. Traz aí a lanterna aí. Já tá um pouco escuro aqui. Aqui vamos entrando aqui na... Vamos logo aqui pro lado direito, né? Tem uma sala aqui, que é bem grande aqui. A gente não sabe nem dizer o que seria essas salas, né? Eu acredito que seria quarto. Como era um orfanato, seria quarto aqui. Eu escutei um barulho. Eu acho que era um cego. Rapaz, interessante. É tipo... Parece um labirinto. Tá num lugar, sai no outro. Ah, com certeza aqui seria os quartos das possíveis crianças que iam morar aqui, né? Como aqui seria um orfanato, aqui seria os quartos. Vamos dar uma olhada aqui, né? Com certeza. Galerinha aí, vamos se inscrever aí no canal. Esse canal com certeza vai dar o que falar. Não esquecendo que a investigação é séria. A gente tá aqui pra mostrar o que é real, o que acontece, o que... Não vamos mostrar nada de feito pra ninguém. Aí tem muita lenda boa por aí, pela frente. Aqui era um quarto com um banheiro. Olha, pessoal, a gente tá voltando aqui, a gente deu uma pausinha porque o rapaz que é responsável aqui pelo local, ele vai conversar com a gente, passar algumas instruções sobre a história daqui, aí a gente dá uma pausinha e a gente vai passar para vocês também, para vocês conhecerem. Aqui é mais uma sala, não sei o que seria aqui, né? Não dá para entender o que seria. Aqui eu acredito que seria mais um quarto. Vamos ver aqui, ó. Seria um quarto. É bem grande o lugar aqui. É uma pena que os vândalos estão... destruindo o lugar, né? Um lugar tão bonito. Outro quarto com banheiro aqui seria, né? É um orfanato abandonado. Com certeza vai ser uma lenda muito interessante para vocês que estão aí. Fiquem ligados aí no canal, que em breve a gente vai estar postando essa lenda. Hoje é só um vídeo de apresentação. Nós já vamos gravar a lenda hoje. Em breve nós vamos voltar aqui à noite para gravar a lenda. Aqui a gente viu uma oração, né? Uma parede. Quem escreveu, alguém religioso, né, que escreveu essa oração. Aqui é o banheiro, seria o banheiro. Muito
muito, muito interessante o lugar aqui, muito bonito mesmo. E a gente tá só num lado dele, ainda tem outro lado lá. Ele é dois lados. Wherever she goes, I go, we roll, we go. Flying over cities down to Rio. It's real, love that I feel. Nothing lasts forever, but I'm down muito for grande. The minute soldiers. Bom, pessoal, aqui vai ser a venda. Com certeza. Com certeza vai ser uma das melhores vendas, né? Pelo local, pelo visual do local, né? A gente tá fazendo um vídeo aqui e a apresentação para vocês. E também viemos para conhecer o local que ainda não tínhamos conhecido. Já ouvimos muito falar sobre aqui, mas a gente ainda não conhecia. Aqui seria um banheiro, né? Aqui seria como se fosse banheiro. É, seria banheiro. Só banheiro. Aqui tem uma espécie de um auditório, né? Seria tipo um auditório ou um refeitório, né? Como seria um orfanato, poderia ser um refeitório também. Tem ali umas imagens meio macabras ali, não sabe quem fez. Vamos ver o que seria aqui atrás. É, aqui eu acho que é tipo lavador ali, né? Rapaz, é bem grande aqui, né? Eu acho que aqui seria os lavadores, né? A lavazou. Lavadores que nunca funcionou, né? Infelizmente. Foi feito isso aqui, mas nunca foi habitado por ninguém. É isso aí, galera. Canal Além do Sobrenatural, indo onde vocês querem ir, mas talvez não tenham coragem. Aí a gente vem e mostra pra vocês. Fique ligado aí no canal. Em breve a gente vai estar gravando uma lenda aqui. Wherever she goes, I go, we roll, we go. Flying over cities down to Rio. It's real, love that I feel. Nothing lasts forever, but I'm down for the minute. So just chill. Wherever she goes, goes. E também, possivelmente, futuramente, pode, a gente pode gravar uma lenda lá no cemitério, né? Mas vamos focar logo aqui, né? Que aqui é a última parte, né? Vou te mostrar o que é a vamos pegar um pouco fora. A gente já mostrou aqui. Mostrou, né? Passamos ali, né? Pessoal, aqui já é a parte aqui com... Aqui do lado fica a igreja. Mostrou a porra. Esse é o orfanato abandonado que nós do canal Além do Sobrenatural vamos mostrar pra vocês. Vocês fiquem ligados aí no canal. Ativem as notificações. Compartilhe o canal. Quem não se inscreveu, se inscreve. Porque esse canal tem menos, acho que uns 20 dias, né? De criado, mas já tá muita gente se inscrevendo. Então, e você que tiver em casa aí, que tiver uma lenda, né, que quiserem mandar pra gente, pra gente visitar, a gente dá uma olhada na nossa equipe, vai lá e a gente grava uma lenda lá. E a gente não vai só mostrar pra vocês a parte sobrenatural, a gente vai vir pra cá se existir algumas manifestações, com certeza a gente vai mostrar pra vocês. Mas também vamos falar da história daqui. É um orfanato que foi construído por frades, provavelmente italianos, foi a informação que a gente teve. E por algum motivo, talvez por falta de verba, não sei, não foi terminada a construção da igreja. Ali em cima é a torre da igreja. E aqui onde nós estamos é o orfanato. E ficou abandonado e tá aí. Né? Só os vândalos vinham bagunçando, infelizmente. E as pessoas dizem, eu já ouvi vários relatos mesmo que tem manifestações aqui. Nós vamos investigar. Se tiver, a gente mostra pra vocês.
Caso não tenha, a gente também vai mostrar a história do lugar. É isso aí, galera. Se inscreve, ativa aí as notificações. Além de sobrenatural, tá aí. Indo onde você não pode ir. Fique ligado, viu? Em breve essa lenda vai estar no ar. Soy el fuego que... Pictures gone, this place was home before you left. All my hopes, all my dreams, tried to move on, but I just couldn't feel my feet. Let her fly into the sky, the tears remain under my eyes. Haven't seen her since that day. If I could reach her now, this is what I would say. Wherever we go to, whatever we do, it's only me, it's only you. Wherever we go to, whatever we do, it's only me, it's only you.